try this again. A mensagem veio desta floresta. Os registros mostram que há uma base da AIM desativada aqui. E mesmo assim, os edifícios permanecem. Esse não é o protocolo da AIM. Normalmente, eles limpam tudo. O mistério se aprofunda. Começo a suspeitar que a AIM nunca deixou este lugar. Eu não tenho tanta certeza. Não é do feitio deles. De qualquer forma, vamos até o local da chamada. Inimigos! Destrua um falso deus! Como ousa? Eu sou o verdadeiro Thor! Não creio que esses despertados possam ser convencidos, senhor. Isso. Um monumento deturpado dedicado a mim e ao caminho para casa. O que quer que isso seja? Ah, vamos dar uma olhada. Com cuidado. Uma armadilha! É o que parece. Jarvis! Escanearei o monumento para obter respostas. Passão a menos. Angel, venha a mim! É por isso que identificamos ele como a fonte de chamada. De fato, está ligado a uma estrutura próxima que começou a emitir estranhas leituras de energia. Então nossa missão é clara. Com certeza nosso impostor e a tal máquina estão lá dentro. Trovão! Leituras estranhas de energia estão mais fortes, o que é uma má notícia. Entendi. Ser afiliado à AIM de alguma maneira. Vou investigar mais a fundo. Este impostor não apenas me insulta, como difama as garras inteiras. Calma, Dita. A gente vai encontrar. Leituras estranhas de energia estão mais fortes, que é uma má notícia. Entendido. Aí está a entrada. Yeah.
Destruir os transformadores próximos deve contornar os sistemas de segurança e permitir o acesso. Vou pra cima. Ah, isso foi. A porta está aberta. Quem ousa invadir nosso santuário? Saladão, sou eu, o verdadeiro Deus do Trovão. Enfrente-me então, para que sua mentira seja exposta. Bem-vindos, intrusos. Thor, isso é muito estranho. E irritante. Enfrente-me, farsante, e veremos quem é digno do nome Thor. A fé dos meus adoradores não será abalada. Despertados, ouçam-me. O falso Deus chegou. Destruam-no. Lute comigo, charlatão! Ha, eu não sujaria Mjolnir com o seu sangue. Em vez disso, enfrente meu suplente. Covarde! Então destruiremos seu autômato e depois você! Vocês deram sorte, mas encobrir nossos rastros nunca nos encontrarão. Eu topo o desafio. Tenho pena de ti. Em conluio com um impostor.